quando chega aqui, ó, já tem um, dois, três conjuntos de dois ponto alto. Aqui eu já gosto de dar aquela puxadinha. Firma aqui o dedinho aqui, a unha aqui, e puxa essa parte aqui para ficar ajeitadinho aqui dentro da argolinha. Thank you.
sempre vai dar 10, de um meio de pétala até o outro meio da outra pétala. Então, a gente vai assim até chegar aqui.